A mania de fingir, negando a intenção, quando um certo alguém cruzou o teu seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Então sejamos todos bem-vindos e bem-vindas a esta celebração na qual Rafael de Melo Pereira e Naélia Vidal de Negreiro Silva irão receber um ao outro através do sacramento do matrimônio. Queremos acolher seus pais, seus amigos e todos que se fazem presentes a esta celebração. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para a celebração deste casamento, meus irmãos e irmãs, felizes aqui nos reunimos na casa do Senhor. No dia em que estes nossos amigos, Rafael e Naélia, resolveram estabelecer seu novo lar. Para eles, este momento é de suma importância. Por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade
e a nossa oração fraterna. Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que hoje Deus nos dirige e depois, juntamente com a Santa Igreja, por meio de Jesus Cristo nosso Senhor, vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos estes noivos seus servos e nossos irmãos. Naélia e Rafael, a Igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim como a vossos pais, parentes e amigos, neste dia em que, diante de Deus nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Cantando, vamos aclamar o Santo Evangelho. Aleluia, aleluia, a minha alma abrirei. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, escrito por São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus, desde o começo da criação, Deus os fez homem e mulher. Por isso o homem deixará seu pai e sua mãe, e os dois serão uma só carne. Assim, já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos assentar, irmãos? Então, esse momento é um momento muito especial para a vida desses jovens, que depois de um tempo de conhecimento, de namoro, de noivado, eles resolvem estabelecer esse vínculo para o resto da vida. É isso que daqui a pouco vocês vão professar. E nós estamos aqui assistindo a este casamento na confiança e na fé de que Deus colocou o amor no coração de cada um e vocês, pouco a pouco, foram se encarregando de fazer esse amor se concretizar ao ponto de os trazer nessa tarde a esta capela na presença dos pais e amigos para definitivamente vocês acolherem um ao outro por toda a vida. Nós acreditamos, o que agora nós realizamos não é uma meta simplesmente humana. O que nós estamos a celebrar nesta hora é a união de duas almas que se entregaram uma à outra, porque só se casa quem verdadeiramente se ama, só assume esse compromisso quem de verdade acredita que o matrimônio não é uma instituição humana, mas sim divina. É Deus que pensa e vocês se deixam levar por esse pensamento de Deus, realizando esse grande propósito. Por isso que a leitura de hoje nos diz: Deus os fez homem e mulher, o homem e a mulher deixarão seu pai e sua mãe, e os dois serão uma só carne. É para esse propósito que nós confiamos no sacramento. É que de hoje em diante não tem duas pessoas. Há duas pessoas fundidas em uma. Quer dizer, olha, vocês serão uma só carne. O que significa isso? Significa nutrir este sentimento
que Deus colocou no coração de vocês, alimentando, nutrindo e fortalecendo a cada dia. E nós sabemos que vivemos em uma sociedade da cultura do descartável. Como as pessoas não compreendem isso e facilmente, por uma dificuldade que enfrenta, que é próprio do casamento, vocês que já são casados há mais tempo, vocês sabem como é maravilhoso viver a dois, mas como é desafiador. É desafiador porque exige o quê? Exige oração, exige renúncia, exige recomeço, exige calar, mas também exige falar. São os ingredientes que vão fazendo com que a união dê certo. Por isso que a igreja recomenda, de fato, a vocês terem essa plena consciência. Não são vocês que estão se unindo simplesmente, mas, acima de tudo, é Deus quem está unindo a vocês. Outro dia, atendia uma senhora, uma esposa, que dizia assim: padre, eu não vou deixar meu casamento se acabar. Foi Deus quem nos uniu, e não vai ser uma dificuldade. Eu digo, isso mesmo. Então, a mulher sábia edifica sua casa, e o homem sábio é a cabeça da família, como Cristo é a cabeça da igreja. Então, nós sabemos que esse amor está em vasos de barro, porque somos frágeis, mas se Jesus estiver no meio de vocês, tenha certeza que vocês irão conseguir vencer as dificuldades, vencer as dificuldades próprias de um relacionamento conjugal, né? Nós sabemos que o amor vence tudo. O amor é mais forte do que a indiferença, o amor é mais forte do que o mal entendido, o amor é mais forte do que tudo. Então, nós desejamos que esse amor, com que fez com que vocês chegassem aqui, seja o mesmo amor a continuar alimentando e fortalecendo a união de vocês, e que Jesus seja o centro das vidas de vocês, edificando e fortalecendo, e de fato, o homem não separe o que Deus uniu. Então, fiquem firmes na fé, renovem a cada dia que o Senhor oportunizar vocês a viverem, que vocês possam dizer: nós começaríamos tudo outra vez, e começar outra vez é estar do lado do outro. Por isso que vocês estão lado a lado. Casamento é estar um ao lado do outro, nem atrás, nem à frente, nem em cima, nem abaixo, mas do lado respeitando o ritmo, respeitando o momento, respeitando o que o outro traz na sua individualidade. Então, é importante a gente ter consciência do que Deus coloca no coração de vocês. Eu desejo muito amor de Deus na vida de vocês. Que Deus os proteja, que Deus possa abençoar esta casa que hoje está sendo construída, não construída em terreno mal, em areia, mas construída em terreno forte, em pedra forte, que é o próprio Jesus, que diz: vinde a mim vós todos, e eu vos darei descanso, e eu vos darei bênção. Que o amor de Deus permaneça no vosso coração, esse amor que é mais forte do que todas as dificuldades. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Vamos fazer esta canção que diz: amor é um bem maior, riqueza de valor para o coração. O amor é eficaz e a alegria traz grande emoção. Amor é um bem maior, difícil de encontrar, é joia de valor que a vida faz mudar. O amor é inspiração, na vida é uma canção. O amor. Caros noivos Rafael de Melo Pereira e Naélia Vidal de Negreiro Silva, viestes a esta igreja para que, na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal.
já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Rafael e Naélia, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante a Igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estão dispostos a receber com amor os filhos que Deus nos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Então, para manifestar o vosso consentimento em selar a Sagrada Aliança do Matrimônio, ficai de tempo para o outro. Vamos ficar de pé agora e acompanhar. Eu, Rafael, te recebo, Naélia, por minha esposa. Te prometo ser fiel, amar e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias de nossa vida. Eu, Naélia, te recebo, Rafael, por meu esposo, te prometo ser fiel, amar e respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias de nossa vida. Deus confirma este compromisso que manifestaste perante a Igreja, e que ninguém separe o que Deus uniu. Vamos dizer juntos, demos graças a Deus todos. Demos graças a Deus. Vamos acolher agora as alianças. Quero estar com você, lembrar de cada momento bom, reviver a nossa história, nosso amor. Quem nos uniu foi Deus para fazer um só. Convido a todos a estenderem as mãos sobre Rafael e Naélia. Dignai-vos ao Pai nesta tarde de domingo, dia 10 de setembro. Abençoar e proteger as vidas desses filhos que firmam agora a aliança no teu nome. Eu peço, meu Pai, que essa aliança seja firmada, assim como foi a aliança de Abraão, de Isaac e de Jacó. Eu peço que esses filhos possam firmar em ti esta aliança, e que nada, meu Deus, nada possa abalar, nada possa atrapalhar o que estes filhos hoje estão selando diante da vossa santíssima presença. Pedimos, Pai, que esta aliança externa seja o grande sinal de tudo aquilo que esses filhos hoje carregam em seus corações. Nós os pedimos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora Rafael vai entregando a aliança. Naélia, recebe essa aliança, sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Rafael, recebe essa aliança, sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho. Podem se beijar, eu declaro vocês marido e mulher. Vamos acolher. Agora somos um do outro. Nosso amor foi crescendo aos poucos, provado na dor.
no fogo pra poder se tornar com o tempo um belo tesouro tão raro no mundo, sacramento selado por Deus, você e eu. Estão preparando o momento da Sagrada Eucaristia, vamos dar as mãos e vamos juntos cantar a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Vamos cantar ao Pai Nosso, que está aqui, que está aí, que está em cada um de nós. Reza, reza na fé. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, santificado seja o teu nome, e venha a nós o teu reino, e seja feita a tua vontade. Canta, Pai. Pai, meu Pai do céu, eu quase me esqueci, e o teu amor vela por mim. Seja feita assim. Reza, Pai nosso que estás nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Peça, Pai, Pai meu Pai, canta na fé. Pai, meu Pai do céu, eu quase me esqueci. E o teu amor vela por mim, que seja feita assim, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal, mas livrai-nos de todo mal. Laia, la, laia, la, laia, laia. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Oh, meu Senhor, sei que não sou nada sem merecer. Fizeste em mim tua morada, mas comunhão se cria só em ti. És em mim, minha alma diz, meu Deus, como és lindo.
ainda de joelhos, o casal, com Jesus, Eucaristia em seus corações, louve e agradece por esse momento. Obrigado, Jesus, pelas vidas desses filhos. Obrigado, Senhor, por fazer morada em seus corações. Obrigado, Jesus, porque essa tarde não é uma tarde comemorativa, mas uma tarde de fundação. Uma nova família está sendo fundada em teu amor. Protege este casal, este lar que hoje é constituído. Protege todos os casais que aqui estão, meu Deus, participando desta bênção e precisando também de bênção, como as famílias precisam de bênção, como os pais, as mães, os filhos precisam renovar esta bênção para vencer tantas dificuldades. Senhor, a Ti entregamos, a Ti confiamos e consagramos todos os filhos e todos os esposos que rezam e celebram conosco. Vamos ficar de pé, ainda de joelhos, eles recebem a bênção nupcial. Estendam sobre eles as vossas mãos. Ó Deus, vós criastes todas as coisas, e desde o princípio ordenastes o universo. Criando o ser humano à vossa imagem, quiseste que o homem fosse para a mulher uma companheira inseparável, um companheiro inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido, e dais a esta união estabelecida desde o início, a única bênção que não foi abolida, nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volveu o vosso olhar de bondade sobre estes vossos filhos, que unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha, e ela busca o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas sagradas escrituras. Nela confia o seu marido, e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e co-herdeira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua igreja. Nós os pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo, animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos dos seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcancem o reino do céu e o convívio dos santos, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Família que reza unida, permanece eu unida. E minha casa serviremos ao Senhor. Pode levantar. E com o Padre Zezinho vamos fazer a oração. A oração por tua família. Eu tenho certeza que você que está aqui hoje, você acredita na bênção da tua casa. Eu peço que nessa hora a bênção que você vai receber seja maior do que a primeira, e a tua casa seja um ninho de amor. Então canta pela tua família. Que nenhuma família comece em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que um casal seja um para o outro. Que o casal seja um para o outro, de corpo e de mente. Que nada no mundo separe, e que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família, que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar, que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Que ninguém os obrigue a viver,
que ninguém os obrigue a viver sem nenhum horizonte. Que eles vivam no ontem e no hoje em função que eles vivam do ontem e no hoje em função de um depois. Canta junto que a família. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu. Que a mulher seja um céu de ternura, conselho e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Peça bênção para a tua família. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. A minha também. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha. Pela intercessão da Sagrada Família de Nazaré, Jesus, Maria e José, abençoe tua casa, abençoe tua família, abençoe todos os filhos, sobrinhos e netos, o Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos uma boa festa, vamos e fiquemos em paz e que o Senhor nos abençoe, graças a Deus. Parar de passar um pouquinho. Tira aqui, não para. Eu sou bom na vida.
sometimes to come home, a better one. Some things you can't tell your sister, cause she's still too young, yeah, you'll understand. When you love someone, sometimes moms and dads fall out of love, sometimes two homes are better than one. Some things you can't tell your sister, cause she's still too young, yeah, understand. When you love someone. Quanto é pra mim é pouco, arrasar com meu beijinho numa sala de meu corpo. Todo tempo, quanto é pra mim é pouco, arrasar com meu beijinho numa sala de meu corpo. Enquanto o fole tá fumando, tá gemendo, vou dançando e vou dizendo meu sofrer pra ela só. E ninguém nota que eu tô lhe conversando, e nosso amor vai aumentando, e pra que coisa mais melhor. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Só fico triste quando o dia amanhece, ai meu Deus, se eu pudesse acabar a separação. Pra mais viver igualado a sanguessuga, e nossa boca de mais fuga do que essa que nos dão. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Todo tempo, quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Enquanto o fole tá fungando, tá gemendo, vou dançando e vou dizendo meu sofrer pra ela só. E ninguém nota que eu tô lhe conversando, e nosso amor vai aumentando, pra que coisa mais melhor. Todo tempo. É, rapaz. Uma salva de palmas para esse casal. O microfone está aqui à disposição de vocês. Se quiserem dar uma palavrinha. Sou péssimo. Eu quero logo agradecer a todos por ter vindo. E desculpa essa ladeira aí. É, aquela. Nem notou, né? Nem ficaram com medo, né? Não. Alguém desmaiou? É, mas tá todo mundo aqui. Isso é o que importa. E que eu quero agradecer e que todo mundo se divirta. Hoje é um dia pra isso, pra se divertir. E toma a todas. Muito obrigado a vocês. É isso, gente. Obrigado. Hoje é um dia muito especial em nossas vidas. E aqui realmente estão as pessoas mais especiais, podem ter certeza. E assim, a gente quer que vocês aproveitem, se divirtam, dancem, chorem, sorriam. E a gente tá aqui pra isso. E assim, eu quero fazer um agradecimento especial aos nossos pais, né? Porque se não fossem eles, a gente não estaria aqui, né? E a gente ama muito vocês. Sem vocês, nada disso seria possível. Obrigada. Agradecimento especial a Cíntia também, pelo espaço. E assim, eu não vou falar nomes porque pode ficar faltando alguém, né? Obrigada a todos que direto ou indiretamente ajudaram. Tchau. Vamos aproveitar a festa. Late in the evening, lost on the side. I've been sad with you for most of the night. Ignoring everybody here, we wish they would disappear. So maybe we could get down now.
step into the no man's land for the longest time, lady. I need you, darling, come on, set the tone. If you feel the falling, won't you let me know? Oh, oh, oh. If you love me, come on, get involved. Feel it rushing through you from your head to toe. Love is a blaze, I saw flames from the side of the stage. And the fire brigade comes in a couple of days. Until then, we got nothing to say and nothing to know, but something to drink and maybe something to smoke. Let it go until our roads are changed. Singing we found love in a local rave. No, I don't really know what I'm supposed to say, but I can just figure it out and hope and pray. I told her my name, I said it's nice to meet you. Then she handed me a bottle of water filled with tequila. I already know she's a keeper, just from this one small act of kindness. I'm in deep, if anybody finds out. I meant to drive home, but I drank all of it now. No, sobering up, we just sit on the couch. One thing led to another, now she's kissing my mouth. I need you, darling, come on, set the tone. If you feel the falling, won't you let me know? Oh, oh. If you love me, come on, get involved. Feel it rushing through you from your head to toe. Oh, yeah.
que samba duro! Vai ser. Será que mais rápido vai? Vou te falar, fui aluna com...
pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza. Bailando y se baila así. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. Se consigue. Chão, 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 chão.